Olá, pessoal. Hoje nós estamos em clima de pré-palestra. Por que pré-palestra? Porque hoje, agora, vou abordar alguns tópicos a respeito do que realmente vamos transmitir, vamos passar para vocês no dia 29 de fevereiro. Nós estamos falando do quê? De planejamento patrimonial da família. Ora, pessoal. Atualmente, o que nós temos? Se a pessoa falece, tem-se que fazer um inventário. Há um prazo para que isso ocorra. Tem que ter 60 dias para que você consiga lá emitir as primeiras declarações, etc., via advogado. Ou até hoje temos uma inovação nesse sentido: há a possibilidade de se fazer um inventário extrajudicial em cartório. Pois bem. Mas quem é que ganha com o inventário, pessoal? Só o Estado. O Estado é quem realmente ganha, porque para que serve o inventário? Serve para você, lá no frigir dos ovos, trocar o nome de um titular pelo dos seus herdeiros. É isso que acontece, não é? Então, o Estado, no frigir dos ovos, cobra-se muito caro para se fazer pouca coisa. Hoje em dia existem alguns mecanismos jurídicos que permite um planejamento da sucessão patrimonial com o titular em vida, bem, planejando, colocando no papel exatamente a sua vontade. E o que é melhor? Ainda em vida, ele pode verificar e gerenciar o seu patrimônio. Esse sistema evita inventário? Sim, evita inventário por um sistema que a gente chama de gatilho. No exato momento em que o titular vai embora daqui, dessa nossa vida, no exato momento, as cláusulas, tudo aquilo que ficou definido por ocasião da criação do sistema de holding, ganha vida jurídica. Não é? Mas isso é grosso modo, não é? Se você for assistir a minha live lá no dia 29, onde eu vou contar em detalhes todo esse sistema, eu vou te passar uma planilha de cálculo dos custos que o inventário envolve, ok? Mas, por ora, eu gostaria que vocês refletissem. Vocês, por acaso, vocês ouviram falar, né, do inventário do Roberto Marinho? Roberto Marinho, proprietário, criador da Rede Globo, bilionário. Vocês ouviram falar do inventário do Antônio Emílio de Moraes, lá do Grupo Votorantim? Bilionário. Vocês ouviram falar do inventário do Vitor Civita, lá do Grupo Abril? Claro que não, claro que não. Por quê? Porque não houve inventário. Esse pessoal já estão acostumados com o sistema de holding. E é por isso que eles não pagaram rios de dinheiro caso o patrimônio tivesse que entrar nesse procedimento judicial para transmissão do patrimônio, não é verdade? Mas holding, o que é holding e da onde surgiu? Bom, a holding surgiu lá na Inglaterra, século XVIII, Revolução Industrial, entre 1860 até a Primeira Guerra Mundial. O que que aconteceu? Na Revolução Industrial, começou-se a precisar de muito patrimônio, muito dinheiro, muito investimento de muito vulto para se empreender determinados tipos de atividade, né? Por exemplo, criação de ferrovias,
negócio bacana, mas que cuja implantação envolve muito dinheiro. Né? E foi lá que surgiu a possibilidade de uma empresa ter participação em outra empresa. Então, é aí que surge a holding. A holding, não holding familiar, a holding. Uma empresa cuja atividade principal é a participação em outra empresa. Essa solução jurídica migrou para os Estados Unidos e foi introduzida lá na costa leste, né? Pouco tempo depois. Mas no Brasil? No Brasil só surgiu em 1976, ou seja, depois de mais de 100 anos da sua criação. E como surgiu? Por ocasião da edição da Lei das Sociedades Anônimas, Lei 6.404. Então, ali, em 76, houve a possibilidade, a autorização legal para que uma empresa pudesse ter participação em outra empresa. Isso é holding. Isso é holding. A princípio, a holding foi utilizada exatamente para isso. Mas depois começou a ser utilizada pelas grandes famílias portadoras de grande patrimônio para fazer um planejamento da participação de cada ente dentro lá dos seus interesses empresariais. E depois a holding foi utilizada também para planejamento dentro do ente familiar. Isso era para pessoas de grandes posses, de grandes posses. Porém, com o passar do tempo, principalmente agora, no princípio, principalmente no princípio deste século, a holding começou a ganhar mais, digamos, começou a se popularizar. Né? E hoje nós vemos, por exemplo, muita gente, muitas famílias interessadas nesse sistema de holding. O titular pode fazer um planejamento do seu patrimônio, pode fazer a destinação do seu patrimônio para os seus herdeiros, e tudo isso em vida, bem e ainda acompanhando, gerenciando toda a execução disso e sabendo, por exemplo, o comportamento de fulano, de cicrano, etc., etc. Com o passamento do titular, ganha-se eficácia jurídica de tudo aquilo que foi engendrado pelo patriarca, pela matriarca, ganhando eficácia todo o planejamento envolvido. Mas você que está assistindo essa live, você tem filhos? Você tem filhos? Esses herdeiros, você gosta deles? Você gosta deles? Você tem algum imóvel? Você deu duro para conquistar esse imóvel, esse patrimônio, não deu? Você tem problemas em dividir esse patrimônio com quem não participou na construção desse patrimônio? Olha, esqueça a doação em vida. Porque a doação em vida, ela não evita o imposto de doação. A doação continua sendo doação. Você conserva o usufruto, porém, você perde a gerência do seu patrimônio ali, no cartório. Testamento também não é um bom remédio. O testamento impede o envolvimento do poder judiciário, não é? Não impede. O pessoal tem falado e usado, às vezes,
um seguro de vida para fazer frente aos custos do inventário? Um seguro? Poxa vida, não é muito inteligente, né? Sabe-se que o inventário ele consome em torno de uns 40% do patrimônio. Eu vou mostrar esse custo do inventário por ocasião lá da live do dia 29. Tem muitos custos envolvidos, além do imposto de transmissão, tem despesas cartoriais, tem despesas com advogado, tem despesas, várias despesas envolvidas, né? Eu não estou aqui nesse momento te vendendo nada, não estou aqui querendo que você me contrate nada aqui, eu estou apenas te passando informações relativas a inventário em cotejo com a possibilidade de uma holding familiar, né? Na constituição desse seu patrimônio, você oferiu renda. E você já pagou, né? Ao oferir renda, você já pagou uns 27,5%, não é? Por que que você, além disso, tem que pagar mais um tributo? Você não, né? Seus herdeiros, por ocasião da transmissão do seu patrimônio. Você quer isso? Bom, pessoal, cabe a vocês colherem informações. Hoje existem mecanismos muito eficazes, jurídicos, plenamente legais, para que vocês possam, além de efetuar um bom planejamento, colocar no papel a vontade de vocês. Mas ao mesmo tempo fazendo uma brutal economia, fazendo com que, por exemplo, os seus familiares não mudem de classe social por ocasião da transmissão dos bens, por ocasião da transmissão e pelo inventário, né? Por quê? Porque existem mecanismos jurídicos que chama-se elisão. Elisão é um planejamento tributário. Perfeitamente legal e admissível, não? Você tem condições de usar a lei, os preceitos legais a seu favor, né? E eu vou abordar isso na palestra. De que forma você vai poder fazer esse tipo de procedimento para fazer o planejamento e, ao mesmo tempo, garantir, através de várias cláusulas que podem ser delineadas num acordo de sócios, garantindo a gerência do seu patrimônio até o final e com muita economia. Perfeito? Então eu espero todos vocês na live do dia 29. Perfeito? Até lá, muito obrigado pela atenção. Tchau, tchau.